Oi, pessoal! Tudo beleza? Tudo belezinha. Eu sou a Karina. E eu sou a Sofia. E tá começando mais um... O Que Canal. Graças a... Deus. E como vocês estão vendo na descrição do vídeo, hoje teremos Casas André Luiz. Sim, gente, resolvi trazer pro canal pra vocês conhecerem um pouquinho mais da obra beneficente lá da Casa André Luiz. Sofia ficou, cansou aí. É que tá apoiado. Então é isso. Então se você chegou até aqui, não se esqueça de... deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, deixa que vocês procuram em vídeo novo, compartilha esse vídeo com os seus amigos e no nosso Instagram, que tá bem aqui na tela. Arroba que canal segue a gente lá e... arroba Sofia Underline que canal. Ela sempre esquece o Instagram dela, gente. Arroba Underline Sofia que canal, segue ela lá. E é isso, gente. Sem mais enrolações, sem mais delongas. Roda a vinheta. Roda a vinheta. Roda a vinheta. Oi, oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar aqui na Mercatudo Casas André Luiz, que é um bazar beneficente, e falar pra vocês um pouquinho sobre a Casa André Luiz, tá gente? Pra quem não conhece e gostaria de entrar aqui e conhecê-la, vou mostrar um pouquinho dos itens que tem aqui com precinho super top, tá? Diferenciado. E também contar pra vocês um pouco sobre a Casa André Luiz, o pouco que eu sei, tá, gente? Eu não sei muito. E se eu não estiver certa, alguém me corrija, tá, gente? Eu conheço a Casa André Luiz, tem uns 24 anos, porque eu ia lá desde quando eu tinha 10 anos. Então, hoje eu tenho 34, então, né, 24 anos. E eu consumo também, gente. Já comprei muita coisa lá, tanto brinquedo quanto fogão. Já comprei um fogão muito bom da Electrolux, com preço assim, muito, muito, muito abaixo do que você encontra em qualquer lugar. E além de tudo, é satisfatório você saber que você tá ajudando uma obra beneficente. E bora lá falar um pouquinho sobre a Casa André Luiz pra vocês, gente. O Mercatudo Casa André Luiz, ele é responsável pelos bazares que comercializam, assim, eletrônicos, móveis, roupas, brinquedos, eletrodomésticos, entre outros, gente. É muita coisa que tem aqui, tá? Todos em bom estado de conservação. As vendas são revertidas para uma causa filantrópica da instituição, tá? Toda contribuição que você faz aqui é bem-vinda, tá, gente? E garante o atendimento gratuito e especializado a mais de 1.700 pessoas com deficiência, gente. É muitas pessoas, então você vai estar ajudando muita, muita gente. E se você tem algum item para doar, de doação, né? E eles conseguem ir até você para retirar, dependendo, né, gente? Se for um sofá, uma coisa grande, claro, eles vão até você retirar. Mas tem que ser na capital ou na Grande São Paulo, incluindo Campinas, Sorocaba e região. Se for item pequeno, você pode ir até uma próxima, uma Casa André Luiz que vocês conheçam, né, que tem na cidade de Guarulhos ou de São Paulo, para fazer a doação de vocês. É super bem-vinda, né? Ou também, se você não é aqui de perto e quer fazer uma doação para a Casa André Luiz, tem possibilidade de você contribuir online. Basta você acessar o site, gente. Eu vou deixar o site aqui pra vocês na descrição do vídeo. Pra você que tá assistindo esse vídeo e quer fazer uma doação, também vou deixar o site. Vou deixar tudo sobre as Casas André Luiz. Um pouquinho que eu sei, tá, gente? É bem pouquinho que eu sei da Casa André Luiz. Mas conheço ela todos esses tempos, há 24 anos. E a Casa André Luiz é muito mais antiga do que eu falei, né, gente? Tem 60 anos aqui de Casa André Luiz, e tem 60 anos que eles fazem essa obra beneficente. Como é que funciona, Karina? Você compra o item e esse valor é revertido para a causa beneficente. Ou você doa o item, eles vão lá, eles dão uma geralzinha no item, né? Para deixar assim vendável. Eles vendem esse item e reverte para a sua obra beneficente, tá, gente? Então é muito legal. Eu gosto muito aqui da Casa André Luiz. Como eu falei, já tem há muito tempo que eu venho. Já comprei muitos itens aqui. E eles ainda têm garantia de alguns itens. Então são muito legal. Tem tudo que você imaginar. Tem eletrônicos, eletrodoméstico, eletroportáteis, roupas, acessórios. Tem muita coisa legal. E é muita doação que ele recebe. Que é o mais legal ainda, né, gente? Você que tá precisando doar alguma coisa que você não usa mais, faz uma sacola grande e leva até a sua próxima André Luiz, ou vá até uma próxima, uma Casa André Luiz, gente. Desculpa pela gaguejeira aqui, né? Vá até uma Casa André Luiz e faça a doação de vocês, porque ajuda muito. É uma roda do bem, né? Tipo uma roda do bem. A pessoa vai lá e doa o móvel vendido nas Casas André Luiz,
E aí o consumidor economiza, né? Porque os precinhos são super acessíveis e os pacientes da obra beneficente agradecem, né? E aí, além de tudo, gente, tem a cereja do bolo. Além de tudo, preserva o meio ambiente. É um ciclo que beneficia todos, né? Todas as pessoas que estão envolvidas. Então, assim, eu acho super legal. Eu resolvi gravar, né? Como minha mãe gosta muito da Casa André Luiz, ela falou, vamos lá, Karina, grave e tal. E teve um mal entendido, né, gente? Que eu falei que tem um setor aqui da Casa André Luiz que lembra, assim, o seu Toba, né? Que é uma loja também. Que tem esse nome peculiar. Porém, lembra um pouco, sim, pela parte da desorganização, tá, gente? A parte da roupa. Não é questão que a Casa André Luiz seja desorganizada. A questão é que as pessoas vão lá e é muita gente que vai aqui, gente. É muitas pessoas. É difícil até você conseguir lugar para estacionar, porque é muitas pessoas que vêm para comprar, para fazer doação e tudo mais. Então, acaba fazendo uma baguncinha ali, né? De revira roupa, revira brinquedo, mas tem muita coisa legal. Então, teve uma inscrita que ficou chateada, a Fátima. Inclusive, estou fazendo esse vídeo para ela, dedicando para você, Fátima, sobre a Casa do André Luiz, que eu já conheço, falando um pouquinho do que eu sei, né, gente? Um pouco do que eu sei sobre as Casas do André Luiz. Se eu tiver errada ou, né, ter falado alguma coisa que não é certa, me corrijam, tá, gente? Porque eu adoro aprender. E jamais eu iria falar, questionar e, né, falar alguma coisa ruim de uma loja, até porque eu gravo muitas lojas e nunca falei mal de nenhuma. Simplesmente a minha opinião sobre as outras lojas, né, gente? E é isso. Então eu resolvi trazer a Casa André Luiz pra mostrar pra vocês o quanto de coisa legal tem aqui, né? E com precinho que é surreal, é muito bom mesmo. Olha essa mesa, gente, R$135. A mesa tá inteirinha, tá assim, super boa pra você usar. Tem muita coisa, tem geladeira, fogão, como eu falei pra vocês, é muita coisa que tem aqui na Casa André Luiz. E também quis mostrar pra vocês um pouquinho sobre a obra beneficente que eles fazem, né? Muita gente não conhece, não sabe e fica um pouquinho receoso de entrar, né? E aí eu falei, vou entrar, vou filmar tudo pra vocês e vou falar um pouquinho da obra, que eu acho máximo, né, você ajudar o próximo. E você ajudando e ainda se ajuda. Se você for comprar, você se ajuda, compra o item pra você com um preço, assim, muito acessível e ainda ajuda a obra da Casa André Luiz, tá, gente? Eu adoro essa loja, então resolvi gravar pra vocês conhecerem mais de pertinho. E bora rolar um pouquinho desse vídeo pra vocês conferirem tudo que eu achei aqui na Casa André Luiz, gente. Vem comigo!
voltar a narrar com a parte, assim, de coisas pra cozinha, gente. Olha o tanto de quantidade que tem. Claro, tava bem cheio, então muita gente tava levando a maioria das coisas. Mas tem algumas coisas que dá pra você pescar, né? Você fala, olha que legal, esse aqui dá pra fazer tal coisa. Esse aqui, por exemplo, eu não sei pra que que era. Eu não sei se era um fundi ou se era somente um vasinho, mas eu achei muito bonitinho e tava saindo R$15. E ainda tem 10% de desconto no dinheiro, tá, gente? Então, eu não tinha dois ali, eu não sei pra que que era. Alguém sabe me dizer se é um fundi? Eu acho que é pra fundir, ó, porque um encaixa no outro ali, ou ali embaixo você coloca a velinha e não é. Eu acho que é só de colocar a vela mesmo, não sei. Tô perdida, gente, me ajuda, me socorre. É, no comecinho do vídeo falei um pouquinho pra vocês do André Luiz, né? Eu chamo André Luiz, mas eu sei que o nome é Merca Tudo Casa André Luiz, tá? Mas assim, eu abreviei e falei André Luiz, né? Quando eu vou com a minha mãe, eu falo, vamos lá no André Luiz? Vamos. Então é assim que a gente fala, antes que eu me fale assim, não é André Luiz. Pelo amor de Deus, gente, esse é um modo de eu falar. E é um modo de eu pensar, é um modo de eu opinar. Jamais vou ensinar uma coisa pra vocês aqui ruim, que não agrade as pessoas, ou ensinar vocês a falar mal de alguma coisa, porque isso não é da minha índole, né, gente? Jamais. Achei linda essa leiteira, saindo por R$15 também. Tem muita coisa, assim, aqui é um lugar também pra vocês pescar, vamos dizer, pesca, procura, caça ao tesouro, como eu falei, né, gente? É uma caça ao tesouro, então você vai olhando, vai vendo o que serve, o que é legal pra você levar, o que não é. E tem muita coisa legal pra levar. Eu já, como eu falei, já comprei muitos itens e posso comprovar que eu já comprei muitos itens. Inclusive, nesse dia eu achei um quadro de carro, achei muito legal e até trouxe pra loja do Léo. Achei muito legal, com precinho muito top, né? Então tem muitas coisas, tem roupas, eletrônicos, eletrodomésticos, itens de decoração, itens para o lar, muita coisa. E sapatos, gente, são muitos saltos, assim, com marcas boas, tá? Esse, por exemplo, se eu não me engano, era da Visano, e ele tava saindo, deixa eu ver aqui o valor, gente. Ai, R$65. R$65 uma bota, assim, tipo... Gente, ela tá sem uso. Você pode ver pelo solado, tá sem uso. Então, dá visando via Marte. Não sei, não lembro, gente, direito. Então, assim, é uma coisa que tem bastante coisa de marca que vale a pena, que você paga bem menos do que o valor real, ou bem menos do valor que a pessoa ainda tem muita... Facebook, muitos sites de venda, assim, né, desapego e tal. E aqui você paga muito menos do que um desapego, tá, gente? Porque aqui é tudo doado, é tudo doação pra uma obra beneficente. Então, tudo que é vendido aqui é arrecadado pra essa obra beneficente da Casa André Luiz, tá? Então, tem roupas, tem sapatos, tem bolsas, tem tudo, tem eletrônico... É muito legal, eles colocaram até um cantinho, ficou bem fofinho de flores ali pra você experimentar os sapatos, aqui ó. Não fazem troca, né, eles não efetuam troca de sapatos, roupas e mais alguma coisa ali, que eu não consegui ler, então não efetua troca. Achei um sapato glitteroso aqui, cheio de glitter, super alto, né, pra você que vai pra balada aí arrasar e chegar brilhando, né, pra que sol se você tem esse sapato aqui? Não precisa, né, gente? Pra que o sol se o seu sapato brilha mais do que o sol? Então tem muitos itens legais aqui, bolsas, acessórios, roupas, sapatos e etc. Pra você que não conhecia a Casa André Luiz, eu quis mostrar pra vocês em um vídeo de 20 minutos, mostrando o que tem lá dentro, como é lá dentro, ó. No caso aqui dessa parte, setor da roupa, tá bem organizado, tá, gente? Tá bem mais organizado, eles colocaram araras, mas como eu ia bem antigamente, muito tempo atrás, ele não tinha essas araras, né? E aí fica as araras e fica os valores, tem peça de 5, tem peça de 8, tem peça de 10, tem muita peça legal, que é uma pescaria, gente. Tem coisas assim que dá pra você usar no dia a dia, dá pra você fazer um look, dá pra... É um bazar, né? É um, como se diz? Não é bazar, tem um outro nome, gente, que eu esqueci. Que vocês vão lá e compram roupa, esqueci o nome. Mas tem, e é bem legal, aquela parte ali do setor de brinquedo que eu falo que é mais... muita coisa assim que você tem que ficar olhando. E também tem essas peças aqui de itens de carnaval ou de fantasias a partir de R$5. Acho que o mais caro que eu vi era R$15. Tem de pirata, tem de palhaço, tem de mágico, tem, inclusive eu queria até trazer esse de mágico pro Guilherme brincar aqui em casa, só que ele é muito grande pro Gui. E minha mãe falou: "Leva o de palhaço, olha que bonitinho esse macacão, gente."
Leva o de palhacinho aqui e um de palhacinho para ele brincar no dia a dia, porque criança adora esse mundo mágico de imaginação, de imaginar o que é, né? Adora essas coisas. E um precinho muito bom, né? Precinho assim super acessível, que cabe no bolso de todo mundo e que faz a alegria da criançada, né? Que faz a alegria dos adultos também. E, além de tudo, é uma obra beneficente. Eu vou sempre lembrar isso para vocês aqui, sempre nesse vídeo, que tudo que é arrecadado aqui vai para essa obra beneficente, vai ajudar essas pessoas que têm deficiência e muitas pessoas a ter um suporte, né, gente? Porque hoje em dia é difícil você ver uma obra assim que ajuda as pessoas carentes a terem um suporte que nem o governo dá, né, gente? Falar a verdade, né? Nem o governo dá esse suporte. Então, né, a Mercatudo aqui tem muitas coisas legais, né, para você fazer sua compra e ainda ajudar. Tanto contra o meio ambiente, ajuda o meio ambiente, ajuda a obra beneficente deles, ajuda muita coisa. Olha que bonitinha essa bolsa aqui de escola do Bob Esponja. Só não vi o valor, gente. O valor tava bem ali em cima, acho que tava R$ 15. Tem carrinho também pra criançada. Esse aqui, se eu não me engano, tava R$ 199, né? Porque ele é um carrinho elétrico. 190, 1090, não sei, gente. Ali o preço tava meio difícil pra entender. Tem esteira, tem... Assim, eu gravei as partes mais próximas de mim, assim, que era mais fácil de eu entrar, porque, como eu falei, tava muito cheio. E era na semana, tá, gente? Essas lojas vivem lotada. Porque é muita coisa, assim, com precinho surreal, bem acessível pra todos os bolsos e coisas que você consegue reutilizar com facilidade, muita facilidade, porque tem coisas muito boas aqui. Vou rolar mais uma vez aqui esse vídeo para vocês conferirem mais um pouquinho das casas Mercatudo André Luiz. Mercatudo Casa André Luiz, por favor, Karina, fala certo, antes que alguém te bata aqui. Vamos rolar o vídeo.
vamos finalizar esse vídeo. Já chegou ao fim. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tour. E também gostado de saber como é que funciona aqui a Mercatu do Casa André Luiz, tá? E eu abrevio e chamo de Casa André Luiz ou André Luiz. Chamem como vocês quiserem, tá, gente? Porque é um direito de vocês, né? Eu mesmo chamo André Luiz, né? Vamos lá no André Luiz, assim que eu chamo. E aqui era o setor de televisão, som e tudo mais. Lembrando que tudo aqui é arrecadado por uma obra beneficente. Eu espero muito que você tenha gostado desse tour e gostado de saber sobre a Casa André Luiz. Se eu tiver errado alguma coisa, claro, me corrijam. E é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus. Vão lá, façam sua doação. E o vídeo vai terminando por aqui. Um grande beijo, até o próximo. Tchau! Então foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like. Chuva de like. Uhul. Chuva de like. Assim o YouTube entende se estão gostando do vídeo, fazendo com que ele compartilhe com mais pessoas, né, Sofia? E venha conhecer a obra social também das Casas André Luiz. E é isso. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!